Colômbia em Brasília. Eita, vamos pra cá. Lá no aeroporto, lá do sul, Montinha do Sul. Pois guardaram o trem de pouso, fechou, tesourinhas. Infelizmente, a esplanada é muito mal representada. Mas, olhando assim, você jura que está em cima de Brasília, né? É legal. Parque da cidade. A esplanada, infelizmente, parece um bando de prédios de condomínio. Feio pra caramba. E os prédios quase assim também não compensam assim, por certo. O ginásio não existe. É, infelizmente eu não sei que botão apertar pra esse cara parar de falar comigo. A Torre de Brasília não existe. A rodoviária é um balaio de gás. Ah, não, peraí, isso aqui era o Conic, né? Era o seu Conic. Olha essa planada. O Palácio do Planalto parece um... Olha a catedral chapada no chão. JLB Aviation X-Ray Golf Sierra, please acknowledge.
Ai, ai, o Congresso é uma piada aqui, velho. Olha a favelinha da Praça dos Três Poderes. Que favelinha. Vamos te atacar. Olha só. Maneirozinho. Mas dá pra reconhecer a forma da cidade lá, a lagoa, já por lá do lagoa, sei lá. As tesourinhas, essa parte toda eu reconheço. K26 lá do sul, KGL, né? Casa Nelson pequeno na frente, perto da ponte. Eu cresci logo atrás ali da K26 no 15. JLB Aviation X-ray Golf Sierra, did you copy? Bem bacana. Eu não copio nada, meu amigo. Eu não sei o que botão apertar. Mas deixa eu ver se o aeroporto ali está. Eu sei que tem 1 milhão de procedimentos, botõezinhos que deveria apertar, comunicando, se chegando em torre, tem autorização para pouso, eu não sei o que, mas eu estou no modo amador. Então, nesse modo, eu não preciso ficar avisando, cara, muito bonito, mano. Olha o céu, olha o reflexo, velho, que isso, bicho. Me sinto em Brasília, literalmente. Aquela fumaça seca, aquela terra no ar. Luzes, baixar o tempo de pouso, opa, flaps da F8, não era F8 não, velho. Era, mas não era. Um pouquinho de velocidade só para o avião. Oh, meu Deus! Parece a instrução, aperte F8 para o flap. Nem sei onde está lá fora. Cadê o atendente de pouso? Opa. Aí, galinha.
E essa aqui que Kiki feio. Acho que eu já tenho que dizer. Ai, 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 que desastre, paisagem.